Fala galera, beleza? Eu sou o Dimas, estou iniciando mais um vídeo do canal. E hoje galera, estou começando mais um vídeo aqui, estou com o mano... Beleza galera? Gustavinho aí, ó. Daí estamos com o mano... Richardinho, salve galera! O mano... Fala, eu sou o Felipe aqui, já vai se inscrevendo no canal e deixando o like. Amigo do mano Gui aí, veio comparecendo aí, com o Richardinho, com o Gustavinho e o Felipinho aí. E hoje vamos gravar aí, vamos destocar aí, ó. Vieram aí na minha casa, vamos destocar então, ó. O Richardinho vai com a máquina aí, ó. O Felipe vai com a TL e o Gu vai com a T7. Então vamos lá, pia. E já deixa o like, se inscreve no canal e vamos lá, né? Rumo aos 3K. Se quiser colocar um tijolo em cima daí. Fica mais pesado. Vai bem reginho lá. Você muda essas horas? Não, agora eu tô gravando. Vou colocar acelerar, né? Que nem está aí. Ó o feijão aí que esse mesmo com a guia aí, galera. Vai aparecer ele plantando aí também. Quarta-feira. Sojinha aí, ó. O rei Chaudinho tá aí. Uma pedra. Estamos só na destoca aí. Hoje o Ibama não pega nós. O Ibama só tá dormindo. Não duvido. Vai, o que é isso? Olha, porra, Gustavo. Poma. Poma. Tá bonito o soja, né, James? Tá. Sojão, né? Arredado, né? Esse daí tá fraco ainda. Esse aqui, né, mas esse aqui tá esse bonito. Daqui tá bonito. Vai dar bastante. Os pia vão me ajudar a arrancar aí pra correr. Top da cabeça. Ai, ai. Até feijão na ponta e nasceu aquele dia que nós fizemos e pesado. O chinelo tudo ao contrário. Um não, chinelo não. Um, chinelo do outro. Fazer o quê, né? Mas de pobre é o joinha, né? Fazer o quê, né? Pobre só e faz gambiarra. Lá em cima tem umas novidades lá, galera, ó. Não sei se estão conseguindo ver. Depois vou lá mostrar pra vocês. Vamos lá pra aí, né? Tá cavando um buraco. Olha, tá tirando o fogo. Uma pedra aí. Morra. Acho que vai ficar uma lavourinha. Lavourinha boa, né? É. Vai plantar o que aí? Sei lá. Feijão passar fininho. É. Já tá na hora de depois correr, que ele terminar de limpar aqui, nós voltamos, beleza, galera? Aí, ó. O Cacá terminou de coisar e o Gu já foi limpar, valeu tudo. Vai, quer começar a gravar aí? É gradear, quer dizer? O Felipe vai começar a gradear aí com o telão. Novo campo. Ali, ó. Agora, ó, colocamos um tijolo. Não, pode puxar, ele tem pressão mesmo. É, aconteceu uns contratempos, mas já voltamos aí, galera. Ô, mano, Felipe amassou teu feijão, Gui. Ô, Gui, o cobra é dele lá, não é minha culpa. Você viu? Você matar na escola. Ó, não fui eu. Não fui eu, Gui. Não mata embora. Ó, caralho, contigo minha. Vamos pescar, pesado. Terra boa. Pois é. Não é? Você viu aí, né, Gui? Não fui eu, foi o Felipe que fez a cacata. Nada, acho que tinha que fechar mais a grata aí. Ah, é que tem as regulagens? Tinha só um pouquinho, daí eu aumentei mais. Então. É. Agora vai. Agora tem que
Nossa senhora. Nossa senhora. Estocou bem. Mas o tele ficou show, né, piazado? Ficou, né? Top, né? Top da cabeça. Já quebrou de novo. Alguns entrevistas do vídeo aqui, né, galera? É. A grade tá soltando pino ali. A primeira gradeada, a gente não vai ficar muito boa, mas a gente vai gradear duas vezes, porque é a primeira. Primeira passada de grade aqui, vai soltar bastante raiz. Vamos passar o cultivador, que nem vocês viram aquele dia que eu fiz lá. Quem quiser que eu ensine a fazer, eu ensino. Tá minhoca aqui. Vamos pescar, vamos. Olha, mano, olha. Bicho bom. Vê se você gosta de minhoca. Você tá doido. Tá dando. Ai, ai. Pesados são foda, né? Vou dar uma saída da saia. Você gostava, não tem, cara. O Pia enlocou aí. Coleta. Deu uns contratempos aí. Agora eu vou passar sem coisa só tipo, pra levar o sal. Só pra levar os pau e ele vai passar. Granola. Bom dia, galera. Só colher o feijão aí, ó. Ó, galera, me esqueci de falar pra vocês aí, ó. Já tá soltando o feijão lá que nesse mesmo aí. Feijãozinho. Joguei adubo aí, ó. Aqueles dias de chuva. Tão boa grade, hein? Que ação foda, né? Quase me cortou os dedos ali com a grade, mas tá bom. Ô, oh, gradinho! E já comenta aí. Eu sei que o YouTube tá meio chato, né? Por comentar aí, mas se der pra comentar, comenta, né? Tem. É, primeira vez de gradear é ruim, né, galera? Tem muito pau, né? Primeira de estoque aí, né? E a primeira vez passar de grade, né? Muito ruim gradeada aí. Mas daí depois fica bom. Eu vou esperar ele terminar de gradear aí, galera. E daqui a pouco voltamos, beleza? Galera, ó, o Felipe terminou aí, ó. O Gustavo vai passar o cultivador. O cultivador. Cultivador. Olha, mano, acabou de gastar uma minhoca. Olha, vamos pescar. Bem louco, Gustavo. Tem que acalcar ele com o tijolo. Agora sim, vai ter lá. Nossa, tô de pegada que eu tô. Ali, ó. O Gu já encaiou o trator pelo jeito, né? Não vai. Acelei. Bom. Ó, galera. Nossa. Acho que tinha um toquinho aqui, né? Pouco pequeno, toco não faz nada, trator. Mas vamos aí, então, né, galera? Entrevista nos vídeos. Já trouxeram a plantadeira ali pra plantar, né? Não sei quem que vai plantar deles, né? Mas tá bom. Não sei quem vai querer plantar. T7 aí, vai que vai. E já tombou de novo o negócio. Tem que segurar. Agora. Isso um pouquinho. Eu faço assim. Assim. E até fica melhor. Que jogo pesado. Já pedi uma metade. Ó, o rei Charadinho lá, ó. Girado no construtor, velho. Num trabalhador da prefeitura. Girado no. Pouco ruim. Piano da prefeitura ali, o piano. Ele arrumar os banheiros. Vendia os bodecos. Tirando o pinheiro daqui, pelo jeito também. E é isso aí, galera. Se quiserem mais vídeos aí com os piá, só deixar nos comentários. Se o YouTube deixar, comentar aí. Tá meio ruim de comentar, mas tá bom, né? Então é isso. É nóis. Falou e fui!